So uh so, so you spin, you know, when you spin pizza dough, it kind of flattens out. Yeah. Gets wider in the middle and so Earth throughout its life, even when it formed, it was spinning, and it got a little wider at the equator than it does at the poles. So it's not actually a sphere. It's an it's oblate. And officially it's an oblate spheroid. That's what we call it. But not only that, it's slightly wider below the equator than above the equator. A little chubbier, a little chubbier. Yeah, chubby is a good way. It's like pear-shaped. It is photoshopped, but it's it's has to be. It is photoshopped, but it's it's has to be pear-shaped. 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 Gentinho, depois Oi, da e live aí? com o escur, a pergunta que ele quer calar é: é plana ou não? Ah, boa pergunta. hein? Vocês viram a introdução que eu coloquei do Neil de Tyson? A Terra é uma pera, tem forma de pera. Pô, é bizarro, né, cara? Aí depois tem um carinha lá da NASA. É, é Photoshop, mas tem que ser. É Photoshop, mas tem que ser. Bom, a live foi incrível. Eu gostei muito. Um debate bem respeitável, educado, as pessoas são muito educadas lá, né? O Skur, ele explicou bem a teoria da densidade invertida, eu também coloquei alguns comentários, alguns pontos, e a gente teve um bate-papo bem legal, e uma pena que o Super Xandão não apareceu, né? Uma pena, seria top com o Super também, mas talvez a gente marque uma outra live Boa com o Super. Douglas. Faz um like deste vídeo, Jedu, pensando fora da caixa. Ah, maravilha! Vamos ver. E eu falei lá pro, School, pro pessoal, que aquela observação da miragem inferior é impressionante. É algo impressionante e que casa muito bem com a ideia dele, né? É... Agora, tem vários pontos também que a gente pode estar tá tratando, como eu perguntei para ele num dado momento sobre a questão da densidade atmosférica e como isso casaria com a equação dos gases ideais, e aí ele concordou comigo que tem que ter uma certa inconsistência para é, confirmar, para bater, para validar a teoria dele, né? E aí eu falei, ah, então você vai ter que fazer uma correção nessa equação, aí ele concordou, né? Então foi um debate assim, debate não, um bate-papo que acho que foi bem proveitoso tanto para eles, né? Para verificar a teoria, é, lapidar a teoria, quanto para mim, para entender esse universo aí que eles estão propondo, que sinceramente eu não tenho muitos conhecimentos profundos na ideia de terra plana, tá? eu sou leigo sobre terra plana, então eu fui lá muito mais para aprender o que eles têm para falar e a gente conversar como é, pessoas civilizadas. né? Felizmente esses debates estão bem acalorados e aí as pessoas ficam se. Xingando e tal, né? Não é meu perfil isso. Então foi, foi bem legal, eu gostei. Assistam lá, tá no canal do André, é, além do Horizonte Prime. As camadas atmosféricas, que são gases. Ó, o espaço, hã? O globo precisa resolver este problemão. É, na, na ideia, vamos colocar assim, do globo, né? Vai se dizer que é a gravidade. A gravidade. Ela mantém esses gases contidos, né? de modo que eles não escapam para o espaço. Apenas aqueles que têm uma energia muito alta. Fechado, porém parcialmente fechado. Os gases, pior ainda, completamente fechado. Nós temos um planeta esférico, com camadas atmosféricas, em contato com, os, com o vácuo, em contato com o espaço e ela não se dissipa. E aqui está um ponto. Curioso também na própria ideia da atmosfera, que eu não sei se vocês viram, mas não tem muito tempo que a NASA falou que a atmosfera da Terra se estende até a Lua. <laughs> então, a gente tem uma ideia que a atmosfera ela tem tipo um limite e logo depois desse limite é vácuo, mas não é assim na realidade. É uma coisa muito difusa, que sim, vai diminuindo a densidade atmosférica, mas é muito difusa, sabe? Ao ponto que a NASA está até declarando que chega até a lua, a atmosfera da Terra. Pesquisem aí, vocês acham? Vamos lá. O globo precisa resolver esse problema. A Terra tem 4.5 bilhões de anos, pessoal. Mas interessante, ele falou aí dos 4.5 bilhões de anos, é de fato, esses 4.5 bilhões de anos são uma farsa. Era para ter dissipado. Então vocês que defendem o globo, se virem. Pois na Terra Plana, todos nós sabemos que existe um firmamento, como descrito no livro de Jó, sólido como um espelho de bronze, e isso faz com que os gases não oh. se dissipem. Li. Nhas! Opa! Adivinha quem está de volta para detonar as suas farsas? Ah, chegou! Rifas fraudulentas aí. e doutorados no pente, são esse suas armas aí. mais famosas. Que tipo de arma você tem disponível hoje em ah, chegou Samuel Freitas. Samuel Freitas é só para ficar esculhambando a live, né, cara? O vídeo mais recente que eu postei lá foi esse aqui, ó. Nando Moura, você foi enganado. Porque supostamente tem um físico aí que tem dois doutorados, mas você nunca viu o currículo lattes dele. Não existe. O cara não tem um artigo científico publicado, não tem absolutamente nada. Não tem nada. Mas cara. ele é sempre vendido como um grande físico. Cara, eu fiz o que eu poderia fazer. Certo? É. Eu ofereci dinheiro. Pessoal, é. quem provar, demonstrar que esse cidadão tem dois doutorados em física, eu pago mil reais. É, até agora não apareceu ninguém. Porque não existe. Não tem nada do cara, meu. Eu já pesquisei. Pesquisei profundamente, inclusive. Não tem nada. Quanto tempo já se passou disso? Já se passou mais de uma semana. E ninguém achou nada. E não vai achar. Então, o que eu falei aqui pro Nando Moura, né? Que eu considero. É, pô, Nando, você poderia fazer um comentário no seu canal a respeito disso, porque você apresentou esse cara num debate sério e apresentou ele como um doutor em física. Ele não é. Seria legal, né? Ele esclarecer isso. Mas acho que não vai, não. <laughs> não vai, não. Essa usina hidrelétrica na China faz a Terra girar mais devagar. Bom, o cara acha que o ser humano, ele tem a capacidade de mudar o suposto giro da Terra. Ah, tem um lugar ali com muita água mudou. <laughs> Olha o pensamento dos caras. Eu já falei o que isso acontece, né? O que é que acontece de fato? Na realidade, as pessoas estão observando que a movimentação do céu está ficando diferente. Está mudando, tá? E eles não sabem explicar isso de um ponto de vista heliocêntrico. Vocês percebem? Então, o que é que eles vão falar? Não, na verdade não é o céu que está girando diferente, é a Terra. Então, a gente vai precisar aqui achar alguma explicação para esse suposto giro mais devagar. Ah, não, é ali a represa da China e tal. Sacou? Mas, no fundo, não é isso que acontece. Então, a gente vai começar a ver muitos fenômenos estranhos no céu. Salve, inteligentinho, reage a esse corte do Renatal. Tá. a gente vai começar a ver muitos fenômenos estranhos no céu e vai atribuir esses fenômenos ao giro da terra mas não tem nada a ver com o giro da terra porque a terra nem gira a terra tá parada vocês sabem disso todo mundo que pensa um pouquinho percebe que a terra tá parada né <laughs> mas aí bom como a gente está no heliocentrismo eu não posso falar isso então eu vou ter que atribuir algo aqui na terra que vai modificar a rotação dela e o que foi esse algo essa represa aí na China mas não tem nada a ver com, com o giro da Terra, é o giro do céu, a Terra tá parada.